Preparado com a canhota, joga essa bola dentro da área. O resvalou, Endrick pegou, Mikael. Escanteio ensaiado, bola mais atrás, Endrick domina com a perna esquerda, Mikael de novo. E de novo mais uma cobrança, dessa vez na segunda trave, Mikael. Show do Mikael. E agora a cobrança na quarta, ele de novo. Inacreditável, Mikael. É você. Vamos ver agora, vem o Atlético tentando igualar no contra-ataque, já dentro da área, desafoga, Jader pegou de primeira, caiu na bola, Kaique. O que o Atlético tem é ruim ficar exposto com essa molecada. E Endrick tá na área, que toque! Gol da Joia! Um toque sutil de Endrick. Gol do Palmeiras, amplia a vantagem na semifinal. John. Como ele fica tenso dentro da área. 11 gols em 18 jogos. Esse é o 18º. Vem de novo. Recebendo dentro da área no travessão. Ele ainda na sobra. John. Endrick de bicicleta. Ele é abusado. De bicicleta da entrada da área. Já fez um assim na Copa São Paulo contra o Oeste. E mais uma vez a bola vai no travessão. Endrick. Só tava olhando o Mikael, Serginho. Técnico Pablo Fernandes muito, mas muito agitado, pulando, gritando. E agora há pouquinho ele chamou o Emerson e mostrou um papel, tirou um papel do bolso. Olha só a pancada, a defesa do Mikael. Olha agora a chegada do Furacão. Bola rasante, não acredito, Jader. Chegou com espaço mais uma, né? Certamente o cara que mais teve chances hoje, o capitão Jader, Serginho. Pois é, e esse estava de cara pro gol, mas é aquela história, né? Você vê goleiro bom na frente e também tenta tocar muito no canto, tentou tirar demais do goleiro. A bola saiu raspando. Batida fechada, toque de cabeça do João Vitor. Sou eu, me leva pro jogo, doutor Felipe. Agora, de novo pelo alto! Gol do Atlético!